Estamos aqui na Igreja Catedral Basílica do Santíssimo Salvador. Esta é uma igreja do século XVII. É a igreja mais importante do estado da Bahia. É a Igreja Catedral. É a sede do bispo, hoje do cardeal arcebispo Dom Sérgio da Rocha. É a Catedral Basílica primacial do Brasil. É a primeira igreja catedral de todo o país. E eu diria, é a igreja mais bonita da nação brasileira. Estamos aqui para celebrar uma vitória, a restauração de algumas obras da sacristia desta igreja. É a mais importante e a maior sacristia de toda a América Latina. Estamos na sacristia da Catedral Basílica do Santíssimo Salvador, onde podemos admirar as preciosas obras restauradas. Esta é a primeira parte do projeto, que teve início em novembro de 2021. Em fevereiro de 2023, deverão ser retomadas as obras de restauração do restante patrimônio. Nesta primeira fase, foram restaurados os dois arcazes realizados com madeira nobre de cedro e de jacarandá, enquanto o arcaz situado à esquerda chegou até nós na sua conformação original, ou seja, decorado com marcheteria em marfim e casco de tartaruga sobre folha de ouro. O arcaz que se encontra à direita aparece desfalcado, especialmente no espaldar. Este estado é provavelmente devido a intervenções de restauro anteriores. As obras restauradas são em parte de origem italiana, como o esplêndido altar de mármore da Toscana e sua pintura em óleo sobre tela, datados entre os séculos XVI e XVII. A preciosa moldura entalhada e dourada também foi restaurada. A obra, notável, retrata Nossa Senhora com símbolos marianos e, ao redor dela, ao fundo,
Ainda que bastante danificados, estão 14 querubins. Foram restauradas as 16 pinturas a óleo sobre cobre representando cenas da vida de Maria. São pinturas do século XVII, de grande importância artística, realizadas com a refinada técnica da pintura a óleo sobre cobre. No Renascimento, onde a prática do mecenato se consolidou, a perspectiva era completamente diferente. Naquele momento, você tinha famílias muito poderosas que disputavam a produção artística para dominar, para controlar os signos da cultura e prevalecer a sua versão da história. Isso mudou muito. Logo depois da Grande Depressão Americana, Roosevelt, com o New Deal, cria um ato das artes. O Estado americano passa a promover a produção artística, também de forma muito intensa e sistemática. Hollywood é uma das consequências dessa grande ofensiva, não é, sobre a produção artística que o Estado americano faz. Hoje, no Brasil, com a Lei Rouanet, é tudo muito diferente. É bom destacar que os projetos incentivados de cultura hoje, eles têm um compromisso com o desenvolvimento social e econômico. Em um projeto como este, por exemplo, você treina mão de obra, você qualifica restauradores, profissionais importantíssimos para uma cidade com as características de Salvador, por exemplo, você consolida destino turístico, enfim, você tem uma série de componentes, de contrapartidas socioculturais e econômicas. Em relação aos cursos de formação de cui precedentemente eu accennato, ho il piacere di presentarvi un'opera tangibile, concreta, di quanto i nostri allievi fanno durante il periodo di formazione. Questo è l'originale fatto dall'artista, tecnica olio su rame, e questa è la copia realizzata da un nostro allievo con la stessa identica tecnica, ossia olio su rame. Para além dos restauros das obras artísticas, o projeto incluiu diversas atividades culturais, como palestras ministradas por historiadores de arte e restauradores, participação de estudantes em aulas de restauro,
ateliê aberto que deu a possibilidade de observar o trabalho em curso em pesquisa histórica, com o objetivo de obter mais informações sobre a origem e autoria das pinturas. No Arquivo Jesuíta de Roma, foi possível consultar o inventário trienal dos bens da província brasileira do ano de 1694. O documento descreve a sacristia da Catedral de Salvador, que já aparece como a vemos hoje, e confirma a proveniência romana das pinturas sobre lâminas de cobre. Na sacristia, podem ver-se magníficos armários embelezados com carapaça de tartaruga e marfim e folha de ouro, cujas paredes, na parte superior, são revestidas com lâminas pintadas em Roma, cobertas de vidro e que retratam a vida da Santíssima Virgem. Essa sacristia muito ampla apresenta-se decorada com três altares. Pinturas nada desprezíveis coroam as paredes, retratando cenas famosas do Antigo Testamento e que são adjacentes a um teto pintado e dourado. Várias informações já foram coletadas e serão ampliadas no momento da segunda etapa do projeto. A retomada da pesquisa permitirá aprofundar e definir os dados encontrados até agora. Esse é um projeto aprovado pela Lei Rouanet, Lei de Incentivo à Cultura, e graças à sensibilidade de alguns empresários baianos, empresários da Global Participações de Energia, empresário da Rede de Postos Calilândia e da Concreta. Nós estamos entregando, nesse momento, estas obras restauradas à grande comunidade. É um investimento muito consistente em arte, em cultura, e é de recuperar conteúdo de memória para formar nossa identidade e mostrar para o mundo, não é, a importância que Salvador teve e tem como referência histórica para todos nós.